Faz tempo que, tá ligado, que nós estamos namorando, faz 6 meses já, né? E, né? Faz 6 meses que nós estávamos com ele. Você gosta de mim? Uhum. Está cheirosa hoje. Por que você está cheirosa? Não sei. Nossa, tá com cheiro na minha ex, cara. Você tá com cheiro na minha ex, velho. Tá usando meu perfume que é lá? Ei. Nossa, caralho, que cheiro bom, velho. Até lembrei do passado. Cara, não é que você comprou esse perfume, amor? Amor, tá com cheiro na minha ex, cara. Não é que você comprou esse perfume? Nossa, amor, sempre usei ele. Tá com cheiro bom, cara. Não, deixa eu só virar aqui. Não, tá com cheiro na minha ex, cara. Deixa eu virar aqui. Não, tá com cheiro na minha ex. Deixa eu virar aqui. Tá cheirando a minha ex? Eu sempre gosto desse perfume. Nossa, amor. Passado, cara. Altos passado, velho. Que passado? Esse cheirinho bom, cara. Nossa, como é que você comprou esse perfume? Que passado? Nossa. Volte lá com ela. Olha o cheirinho bom, cara. Solta. Nossa, cheirando a minha ex. Cheirando a minha ex, cara. Solta. Não, sério. Solta. Use sempre. Solta. Não, sério. Solta. Perfume bom, cara. Solta. Solta. Deixa sentir o cheirinho. Não. Solta. Deixa sentir o cheirinho. Solta. Deixa sentir o cheirinho. Não. Deixa sentir o cheirinho. Não. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor, deixa sentir o cheirinho. Solte. Deixa só sentir o cheirinho. Só me solte. Só mais uma vez. Solte. Só mais uma vez. Solte. Só mais uma vez. Solte. Nossa, cara, que cheiro bom, velho. Solta. Que cheiro é esse, cara? Ai, ai, desculpa, desculpa. Eu não vou mais falar isso, eu juro. Solte. Eu não vou mais falar. Então solte meu braço esquerdo. Eu não vou mais falar. Solte. Eu não vou mais falar que você tá... Solte. Eu não vou mais falar que esse cheiro é gostoso. Solta. É isso. Ai, solte. Ai, beleza, cara. Ai, ai. Eu não vou mais falar que esse cheiro é igual a minha ex. Solte. Caralho, velho, que perfume bom. Nossa, você tá cheiro... Desculpa, amor, desculpa. Desculpa, sério, eu não vou mais fazer isso. Não é desculpa. Eu não vou mais fazer isso! É 6 meses que acabou aqui, solte. Solte. Quê? Solte. Por que acabou? Solte. Só me solte. Sai de cima. Desculpa. Sai de cima. Desculpa. Sai de cima. Sai terminar por causa disso daí? Sai de cima, dá licença. Ninguém mandou usar um perfume bom igual dela. Sai de cima. Sai de cima. Deixa eu dar uma cheirada. Não, sai daqui. Deixa eu dar uma cheirada. Sai de cima. Deixa eu dar uma cheirada. Deixa eu dar uma cheirada. Deixa eu dar uma cheirada. Sai de cima. Sai de caralho, cima. Caralho, velho. Sai de cima. É bom você viver no passado. Eu gostava muito. Sai de cima. Por favor, solta o meu braço. Não. Você não tem mais nada que fazer aqui. Solte. Você não vai terminar comigo, né? Solte. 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 Eu vou sair daqui. Solte. Não. Não, não faça nada. Solte. Você vai fazer alguma coisa? Solte. Deixa eu só solte. Sair. Solte. Deixa eu sair. Solte. Deixa eu sair. Solte. Eu pedi pra você soltar. Não pedi. Ai, ai, ai. Desculpa, é uma pegadinha, da filha. É uma pegadinha. É uma pegadinha. Ai, é uma pegadinha. É uma pegadinha, eu nunca peguei. Ai, você nem está fedendo. Ai, é uma pegadinha. É uma pegadinha. É uma pegadinha. Ai, Daphne, é mentira. É mentira, eu juro. É mentira, é louco. É mentira! É mentira! É mentira! É mentira, caralho! Eu não senti nem cheiro nenhum! Por favor! É mentira! Olha, ela tá gravando! Não pensa, solta! Tá gravando? Tá gravando? Desculpa! Solta! Desculpa! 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 Levantando o like, ficou brabo, cara. Ficou brabo.